Oi, gente, iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal Vida Rural Cearense. Sejam todos bem-vindos. Vou estar compartilhando com vocês minha tarde juntamente com a mãe na roça. Vamos fazer uma caminhada aqui até o tanque e mostrar para vocês aqui o nosso percurso e um pouco aqui da floresta. A mãe tá aqui, ó. Mãe. Aqui é a Oi, mãe. povo abençoado de Deus, vamos com nós aqui nas matas. Vontade de sentir o cheiro aqui das matas. E aí nós vamos aqui. A gente vai ver como é que tá o tanque, pegar umas vassourinhas. Não encontrar, né, vassourinha. Aí. Agora os bichos comeram tudo. E ainda por Olha que aqui, coisa, Cali. tudo verdinho. Ó, gente, pediu eucalipto aqui na roça. A gente costuma fazer o chá, né? O chá do eucalipto. E nós vamos andar aqui, ver como é que tá o potencial da água do tanque. Um lugar bem tranquilo, sossegado. Só o canto dos pássaros. Aonde já foi morada de muita gente, né, mãe? É, foi Hoje. morada de muita gente. Muito, muito. Quando eu era criancinha, isso aqui era uma vilinha. Aí o pessoal foram morrendo os mais velhos, mas não foram embora para a cidade. E aí virou tudo mato. Hoje é roça. Mas aqui era morada. Aqui era morada, mas lá era morada. Aqui é embaixado, né? Baixado aqui, que é o tanque que eu já mostrei em vídeo, que é um lugar onde se reunia as pessoas final de semana para lavar roupa, tomar banho. Era bem animado. Mas aí, com o passar do tempo, vai mudando, as pessoas vão se mudando. Ele tem começo, meio e fim. É. A gente tem que aproveitar o meio. A tranquilidade, gente, desse lugar. Nem Que lugar bonito. estou cantando hoje. É. Então, quero convidar vocês a compartilhar, se inscrever se não é inscrito. Deixa o like se vocês gostarem, gente. O YouTube entender que vocês gostam dos nossos vídeos. E para ele sugerir para mais pessoas e assim chegar mais inscritos para acompanhar os nossos vídeos. Olha, gente, então aqui é o tanque, eu já mostrei em vídeos para vocês. Olha como é que tá bonito aqui, ó. Tá bem cheio. Aí fica essas matinhas por cima. Fica parecendo um tapete. E aqui o povo já estão fazendo a estrada para tirar as mandioca de algumas roças que tem para ali, viu? Já brocar isso aqui tudo, eu acho que deve ser para os carros passarem. Ei, mãe, quem não sabe, acho que é até um campinho de futebol aqui, não é? É, mas é água. É porque aí é tudo cheio de garapézinho, né? É muito bonito, olha só. Aí isso aqui era uma diversão, era uma alegria. Quando a gente era pequena, e vinha pra cá. Aí aqui era paredão de areia, bem. Não tinha jeito de matar aqui não. Aí a gente só vinha aqui, pular aqui, ó. Pular lá dentro daquela água ali. Mas essa água também não tinha xilodo. Hoje em dia é porque tá tudo desativado, né? É, ninguém usa, né, mãe? Aí vai ficando, né? É, cada vez mais. Mas se aqui tivesse uma preservação das coisas, a pessoa soubesse preservar aqui a natureza. Aí isso aqui era tudo muito bonito, que ia pra tomar banho, lavar roupa também, se quisesse. Era muito bonito. Aquelas senhoras vinham lavar roupa aqui, traziam uma chaldinha, botava aqui. Lavava, quando acabar, estendia as roupas, dizendo que era para coarar, tinha um negócio no coaramento, né? Uhum. Passava o sabão em pedra, aí botava ali
taquarar as roupinhas. Aí era só maravilha. É. Olha, ali tem um amigo nosso, né? O Raquim tá ali tirando umas palhas de carnaúba, provavelmente para fazer vassoura, né, mãe? É, aí bem aqui é engraçado, bem ali do outro lado já é a maré, É. né? Aqui é água doce, gente, é o tanque de água doce. Aí depois dessa cerca, um pouquinho mais para baixo, já é a maré, né? Que é os nossos mangues da água salgada. Então a gente vai dar mais uma volta por aqui e mostrando para vocês. Vamos lá. Coqueiro ainda dos antigos moradores, né, mãe? Por aqui ainda tem alguns coqueiros, algumas mangueiras, ó. A gente ainda pode ver. São plantas muito resistentes, né, mãe? Porque imagine quantos anos não tem essas plantas? E tomba. Ó, aqui é um rebanco, ó. Tem que ter cuidado, porque aqui é um, ó, a mata fechada. Olha o jeito desse cozeiro. Aqui é um pé de mofungo, né, mãe? Não sei, mas é o outro, né, E aí mofungo, não? o este ciposeiro em ramo. É. Olha o vento que tá, gente. Pitomba. Mas tá tão velho, né, mãe? Olha a vista que a gente tem, gente, ó. Pra cá. Então a gente andou mais um pouquinho e viemos numa morada antiga, né? Onde funcionava naquela época a casa de farinha, que era a única, né, da nossa região aqui. E eu estou aqui com a mãe, ela veio aqui dar uma olhada e relembrar Tempo de criança. o tempo de criança, né, mãe? Era porque eu vim amarrar minha avó na casa desse pessoal que morava nesse meio aqui, que era compadre dela. Chamava-se compadre Diogo e a comadre Marinha. Aí eles eram uns senhores que eram bem de condição, muito bem de condição. Nessa chapada só existia essa casa de farinha. Aí era a noite, era o dia e a noite, o povo trabalhando nela. Aí eu vi, mas a minha avó, às vezes a gente vinha atrás de comprar goma, que na época a gente não tinha, né? Aí a gente vinha aqui. Aí a gente, ela comprava a goma para fazer. Às vezes, tal carro de sorte, ele está fazendo a farinhada aqui. E aí a gente já comprava a goma e fazia já o beiju. Aí esse pé de coqueiro ainda está aqui, mas tinha vários pés de coqueiro por aqui, só que morreu. Tem O esse chaveiro ainda existe, e ó. tem outro ali, gente, ó, cheio de coco, ó. E aqui está aqui o estanque, ainda resta, já acabou-se um. E aqui ainda resta esse aqui, essa ruína aqui do estanque. Aqui era quatro tanques. E vinha aqui era o forno, ó. As ruínas do forno, ó. Aqui, ó. Viu? Aí era a prensa, será, mãe? Aqui era a Olha só, prensa, era. Era gente. tão perto as coisas. Vinha aqui era a prensa. Vinha aqui era o tanque do homem peneirar a massa. E por ali eram os outros tanques da espremer. Aí tirava aqui a massa aqui. Aí já botava aqui. Para as mulheres, os homens, né? Espremer. Agora, minha gente de Deus. Olha aqui naquela época, como era que existiam os tijolos daquelas épocas. Olha aí, olha. Por isso que até hoje, né, mãe? Viu? Olha um tijolo desses, daqueles tijolos que chamam tijolinho em branco, né? E aí era dessa grossura, olha, para fazer as casas, para fazer os tanques. Olha um E tijolo para desse. possuir uma casa com esse tijolo, era só gente que Tinha tivesse condição, condição, né, é, mãe? porque naquelas épocas só era casinha de taipa. Aí esse senhor aqui era muito, digamos que ele era rico, né? Na época. Era o mais poderoso da Era, região, porque né? assim,
ele botava muita gente para trabalhar. E aí as pessoas trabalhavam. E aí era cheia de mulher. A minha mãe era uma que diz que trabalhava aqui com 12 anos de idade, naquelas épocas, gente. Olha como eram as coisas difíceis, né? A minha mãe com 12 anos de idade, uma menina, ela vinha raspar mandioca na época. Vinha a mãe dela, aí a mãe dela vinha, que era a minha avó. Aí trazia as filhas maiores que tinha, né? Pra ajudar. Aí a mamãe disse que de novo, aí entrava à noite. Era um monte de mandioca botado no burro. Que não tinha carro, não. Era no burro. Quem tinha carro, mas era só aqueles negócios que chamava jipe na época, né? Era um jipezinho diferente. Aí a minha mãe falava que dava à noite, sem energia. Não tinha energia. Aí era uma lamparina em cima do monte de mandioca. E as mulheres tudo trabalhando. Aí tinha aquelas moças que tinham os namorados, né? Aí a mamãe disse que os namorados das moças vinham ajudar elas, que era pra ter calor, né? E a mamãe disse que era muito bom, era prosa, tinha muita prosa. E aí era tudo feliz naquela época. Trabalhava muito, mas era feliz, né? Hoje em dia as coisas tudo tem, todo mundo tem, as coisas do bom e do melhor, mas parece que não. Não tem assim uma felicidade, né, cara? É. Assim, vento preenche. Quanto mais tem, às vezes quer encontrar mais. Naquela época, não, a gente não tinha nada, mas o pouco que a gente tinha, a gente sabia dar valor, né? É. Aí aqui tinha a minha mãe, que trabalhava. Tinha a Estela, que é a mulher do meu tio Augusto, era mocinha novinha nessa época. Ela disse que vinha trabalhar aqui na farinhada aqui, pra quando chegava o festejo, ela comprar os vestidos, os panos para fazer os vestidos dela e os festejos. Era muita história. Minha tia Adelaide, tudo trabalhava então, nessa casa de carinho. É assim, ó. A mãe, né, na época que ela era jovem, era criança, já existia essa casa de farinha, gente. Então, imagine só, se tivessem preservado, seria uma casa de farinha centenária. Centenária cultural, muito era. Cultural, uma cultura, né? Mas porque, aí, olha... Os velhos morrem, os novos ficam, não quero mais saber disso, não, é. Sabe? Aí tá aqui este terrenão enorme, aí tá tudo aberto. É, a família, né, mãe, não cerca, ninguém quer morar, né? E aí tá assim, ó, é no aberto, qualquer pessoa pode entrar aqui, né? E assim, gente, ó, vou mostrar bem de pertinho pra vocês verem. É como que tá de pertinho, até os próprios familiares que tiverem a oportunidade de estarem assistindo esse vídeo, ó. Olha só, gente, ó. Esses aqui são os ferros da prensa, ainda tem aqui os parafusos, olha só. Olha só, gente. O tanque, pode-se dizer que por o tanto de décadas que tem, esse tanque ainda tá perfeito, pode-se dizer, não é, mãe? É, porque andar derrubando, né? Olha aí. Para pegar algum tijolo, alguma coisa assim. Ó. Aí era isso. Aí tá aqui outra base. Gente, e aqui era o forno, ó. Ainda tá o redondinho aí, ó. Caiu, né? Era feito só de pedaço de tijolo. Ah, meu Deus, quantas pessoas não mexeu farinha neste forno? Já se foram. E hoje em dia ainda resta as ruínas. Então são muitas histórias, gente, ó, muitas histórias e ficam na lembrança, né, mãe? É. Quem viveu, quem vivenciou esse momento, olha só. E quantas pessoas que moram na cidade, que tem muitos inscritos aqui do canal, que falam assim, mãe, que tem vontade de comprar um pedacinho de terra para montar um sítio. E olha o tamanho desse terreno aqui, é muito grande, gente. É. Completamente aqui no aberto, abandonado, né? E ó, vou mostrar aqui para vocês por perto, ó. Nesse sítio tem cajueiro, coqueiro, pé de goiabeira, mangueira, tem cajá, imbu, murici, bastante frutas, ó. É um quintal muito rico, cheio de frutas. E agora a gente vai ali no pé de coqueiro. Vamos lá, mãe, dá uma volta, ó. Será que ali era uma cacimba, mãe?
É, Carla, é a ruína da casa, ó. Ó, aqui então era a antiga casa dos donos, ó. Tem só os montes. Ó. A cacimba eu acho que é aí, estivada. É, ó, a cacimba tá aqui. Por isso que eu imaginei que tem duas forquilhas e tem umas madeiras sobre ela, ó. Então, aqui, gente, ó, é a cacimba. Vou ver aqui com cuidado, peraí. Olha só, gente, aqui é a cacimba. Tem que ter cuidado porque é muitos anos. É, aí tem que ter muito cuidado, deixa eu ver. Ela é toda estivada de tijolo, viu? E tá cheia de água, mãe. Cheia de água, olha só. Olha, gente, quantas décadas não existe. Cara, aqui a pessoa daquelas épocas fazia uns trabalhos muito bem feitos. Olha, olha a fundura dessa cacimba toda feita no tijolo. Ó, olha só, gente. Deixa eu ligar aqui a lanterna pra ver se dá pra vocês verem, ó. Daqui dá, dá filho. Aqui, ó. Ó, tijolinho. Então, ela é feita mais ou menos aqui, gente, uns metro, mais de 20 metros. Ave Maria, cara. Muito mais. Pintura, não. Ó, cheia de água, gente, meu ó. Meu Deus, é muito artesanal, porra doce. É, mãe. A pessoa, hoje em dia, bota aquelas manilhas feitas de cimento. E na época, os freireiros faziam isso aqui tudo, só de tijolo. Aí aqui é tudo coberto com madeira. É, é com cobertinha de madeira para os bichos não caírem. E, com certeza, os cocos aqui, mãe, caem. A gente pode ver aqui as cascas. Cai, se perde, né? Ninguém vem em busca, porque aqui na nossa região, graças a Deus, o coco é bastante farto. Olha aí, pega aí do começo ao final do coqueiro. Ó. Quantos anos na vida. Tá bem cheio de mato por aqui. E na época, cara, só tinha coqueiro só aqui, viu? Ó, eu vou mostrar assim, gente. Olha a altura desse coqueiro. Olha. Eu acho que tem um ninho de passarinho. Vou ver aqui para ver se eu vejo algum coco por o chão para me mostrar para vocês, ó. Mas eu acho que não tem. Não começou a cair ainda, não. Tem não. Tem. Mas é muito lá dentro, gente, ó. Deixa eu ver aqui se eu consigo pegar. Olha, gente, coco aqui, ó. Ó. Não sei se tá bom, mas ó, coco tá bom, mãe, ó. Olha só, gente, coco seco. Tem mercantil aí que vende coco até de R$2, depende da época. E às vezes, ó, olha aí, um coqueiro antigo e ainda dá coco, ó. Olha, então, como tem esses dois cocos e vai estragar, a gente vai levar pra fazer a tapioca, né, mãe? É, quando eu olho pra isso aqui, meu Deus, como é a vida do ser humano, meu Deus. Quantas riquezas não teve neste meio aqui? Naquela época a gente se considerava que era rico, né, as pessoas que moravam aqui. Que tinha seus paiol de feijão, seus paiol de farinha, seus paiol de arroz, chama paiol, né? E seus paiol de goma, para dar para os trabalhadores, para o serviço. Naquela época, muitas vezes a gente não ganhava dinheiro, ia trabalhar e pegava o dinheiro em alguma coisa, né? O pagamento era em alimentos, feijão, farinha, goma, né, mãe? Arroz. Era. Aí era assim. Aí hoje, aí morreu o dono, aí foram embora os filhos para a cidade. Aí depois está na cidade, eles não querem vir mais para o interior. Aí vai se acabando seca, vai se acabando tudo. Aí pronto, aí repare só, uma cacimba dessa, tinha sua morada aqui. Bota um motor aí dentro de uma água dessa, apesar que não tem energia também, né, para cá, né? Mas se morasse um alguém, carretel. Talvez já teria... Vinda energia, né? Pra aqui, né? Aí botar água boa. Na época, lá nessa chapada ali, que é onde nós mora, não tinha nem água encanada. Muitas pessoas não tinham cacimba.
E muitas pessoas vinham matar a sede bebendo aqui dessa cacimba, viu? Eu ainda cheguei a lavar a roupa, mas a minha tia Adelaide aqui, ó. Ela puxando água nessa cacimba e lavando os coelhos dos meninos por ali. Porque não tinha água. Nós é. Na época era só essa cacimba, é. Gente, que existia em toda a região. Então, todo mundo da região, para beber e até mesmo pros gastos, vinha pegar aqui, né, mãe? Era. Então, gente, assim, a gente gosta de contar essas histórias para vocês, porque são histórias reais, histórias vividas. É. E fazia muitos, muitos anos que a mãe não vinha mais aqui, né? Não tinha vindo mais nesse lugar. Não, e eu também. Não. E o nome do homem aqui, do proprietário deste terreno aqui, chamava-se Diogo. E a dona Marinha. Aí tem um filho que chama-se Si, né? Tem o seu Edmundo Diogo, que mora em Barroquinha. Tem a dona Efi, do seu Quica Martim, que mora em Araras. E tem a dona Didi, que mora também lá em Barroquinha. É. São os... Aí tem os netos, né? Os herdeiros, né? Os bisnetos. Né? É. Pois é, gente. Tá aqui, e aqui ficam as lembranças, né, mãe? É. E vai ficar também registrado em e vídeo, porque... eu fiquei feliz de ter vindo aqui e ter visto aqui. Aonde eu já pisei e hoje estou pisando novamente, né? Diferente, né, mãe, bem daquele ali, tempo? Né? Mas aí, como a gente não tem muito costume de vir para essa irmã, aí... Hoje matou a saudade, né, mãe? Foi. Pois é isso, gente, ó. Então, nós vamos finalizar esse vídeo por aqui. É, com muita gratidão a Deus, é. E também muito bom ter vindo essa tarde vindo com a mãe. Eu renovei a minha lembrança, né? Uhum. Como diz o seu Luiz Felipe, né? Ele gosta de relembrar as lembranças dele, é. Né? Aí aqui é eu renovando a minha lembrança de quando eu era meninotazinha, né? Vinha mais a minha avó, por aqui mais a minha tia. Aí ainda encontrei para ver. Pois é, gente. Da casa ali, tá? Vamos lá mostrar. E desse lado ficam a tapera, que é a casa grande, né? Era a casa deles. Casa muito linda, de alpendre. Olha, toda rodeada de alpendre. Olha o cimento, gente. Aquele cimento. Naquela época só quem tinha cimento era nessa casa aqui. Olha aí, o cimento ainda todinho. E para esses lados aqui, com certeza seria... É um monte aí, as paredes, né, que foram uhum. caindo. Olha, e aí tá aí. Ficaram as ruínas. Bastante pedras ainda por aqui. E ficou agora assim. É pé de cajá, mãe, ó, tem bastante cajá, ó. Uhum. Verdinho, olha, gente, ó, em frente à casa tem esse pé de cajá imbu, completamente cheio. Cajueiro. E aqui ficam as lembranças. É lindo aquele que se chama periquiti. Olha que lindo. Deixa eu mostrar aqui, mãe. Olha, gente. E levar pra Helena. É. Esse daqui dá pra gente fazer artesanato, ó. Tem a faca aqui, ó. Tira com a faca. Ó. Pronto. Mostra aqui, mãe, ó. Olha, gente, ó, essa sementinha dá pra gente fazer artesanato. É um tipo buzinho. Um olhinho, né? É muito semente. Bonitinho. A sementinha parece semente um buzinho. Indígena. É. Pois é, ó. Pois é isso, gente. Então, nós vamos ficando por aqui, né, mãe? É. Espero que vocês tenham gostado. Bom. É, no vídeo. Vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, compartilhe. Deixe seu like, se inscreva. Fiquem todos com Deus. Dê tchau aqui, mãe. Tchau, tchau, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. E esse daqui tá.